Do hino nacional brasileiro 6 e também o Lani número 7, Nonatinho número 20, Marcos 10, Leandro 9, Lilian Magalhães também número 11, a Jeflânio 17. O juizão já autorizou o Joca. Começa já jogando ali a equipe da Vermelha, já com a bola dominada ali no seu meio de campo. Começou ali com o zagueirão número 13, dominou a bola, chegou ali na marcação. O ataque do Tiradentes, ataque ali, chegou no meio, marcou ali o juizão ali. Falta em favor do Tiradentes. Já bateu ali rapidinho. Está jogando ali com o Ageflânio. Esse joga demais. Está jogando com o lateral Jorge lá pela sua ala direita. Jogou ali pro camiseta número 7, o Lani. Olha, tentou lá na frente e já afasta o perigo. O Lani procurou o Nonatinho lá na frente. Já fez o desarme da equipe da Vermelha. Mas continua a bola ali com a equipe do Tiradentes ali pelo seu meio campo. O Tiradentes sai lá pela sua lateral direita. Bem requisitado. Jogou na frente pro número 11. Foi comprido demais. Não conseguiu pegar a bola ali, mas tá chegando ali o Tiradentes, sabe? Tá chegando, gente. Começa a tocar a bola, sempre a habilidade ali dos jogadores. A gente sabe que o time do Tiradentes toca muita bola. Toca muita bola o jogador ali do Tiradentes. Então essa bola, o Willian tem que estar focado, porque ele é o atacante. Ele vai receber muitas jogadas ali naquele ataque ali do time do Tiradentes, viu, Genils? Olha, vai para o Anselmo ali no ataque. Para o Anselmo, aqui é o 14. Ricardo. O 14 é o Adilson. Aqui no 3, no caso aqui, beleza. Valeu, lateral em favor da equipe da Vermelha, já bateu ali, matou de peito ali o Paulo Anselmo, que é aqui do nosso município, joga ali no jogador da Vermelha, no campo da Vermelha e no time da Vermelha. Está jogando ali o Calango, marcou o número 10, procurou ali no meio de campo, ali com a bola dominada ali o atacante Leandrão. Leandrão tocou para Jefânio, levantou a cabeça, começou ali com o Lanin número 7. Lanin começa com o Clemilton número 4, Magalhães Clemilton. Esse joga demais, já procurou lá o lateral direito, que é Jorge. O Jorge joga demais, de Jorge para Lani, de Lani para Jorge, segue ali no campo de ataque lá pela sua ala direita. Tentou na frente, tentou no Natinho. Afasta a defesa da equipe da Vermelha. Já parte com a bola dominada ali no seu campo de defesa, a equipe da Vermelha. Partindo ali para o ataque pela sua lateral esquerda. A equipe da Vermelha chegou na marcação. A Jeflânio faz o desarme. Chegou o zagueirão, afasta a bola. Ali a bola está ali na entrada da área da equipe da Vermelha. Pressionando ali o Tiradentes. Mas a defesa dos homens está firme ali, Fabinho. Tá firme no jogo, mas ali aquela coisa, eu tô falando, o Tiradentes tem uma arma. Ali o camiseta número 16, o Antônio Luiz, chegou ali o Antônio Luiz, vamos ver lá qual foi o jogador que saiu ali, que não aguentou mais seguir no jogo. Fabinho, a lua tá braba, levou ali uma pancada do joelho ali, quem sabe se foi um entorse, o que foi, mas o homem tá fora do jogo, infelizmente ali, não deu pro jogador da Vermelha, Fabinho. No comecinho do jogo logo, né, Ginho? O Centinho pode fazer falta ali na zaga. Ele é alto, né? Ele tem a estatura alta ali. Pode ser o zagueiro ali que sentiu nesse momento. E agora o treinador já tem que mexer. Já tem que usar o banco aí no comecinho do jogo aí. Complica, né, Ginho?
Olha, já Baloninho ali no campo de ataque, tentou a tabela com o Nonatinho, tentou para Laninho de novo. Chegou por baixo, rasgando ali a defesa da equipe da Vermelha, que veio lá de Caraúbas do Piauí. Alô, meu povão de Caraúbas, Piauí, sejam bem-vindos ao nosso município de Joaquim Pires. Alô, você do Tiradentes, já bateu ali rapidinho ali com o Laninho na frente. Chadinha, a bola dominada, tentou Laninho novamente, afasta ali o zagueiro número 13 da equipe da Vermelha, mas o Laninho não é bobo, não. Foi lá, recuperou a bola o Marcos Calango. O ali pro Chaguinha, que tentou a Jeflânio lá na frente. Ali, Guegué, Fagli com a bola pelo meio, começou com o Chaguinha aqui pela sua lateral esquerda. Chaguinha tocou pro Donatinho, tentou a tabelinha ali com o Calango, jogou muito curto ali, chegou a marcação e teve que chutar de qualquer jeito ali o Marcão Calango, Fabinho. É, ele tentou tocar ali pro Laninho, mas o Laninho já tava aqui subindo mais pra cima aqui da defesa aqui, já tava vindo pro meio de campo e não deu pra pegar a bola. É aquelas jogadas, ó, o time do Tiradentes tá tocando a bola, tá tentando tocar a bola, que é para que a bola chegue com mais facilidade ali no seu ataque. Mas ali, aquela coisa, o time da Vermelha tem que sair do seu campo de defesa, porque se não sair, vai acontecer isso aí. Os jogadores do Tiradentes vai adiantar suas linhas ali pro ataque e vai deixar o time da Vermelha sem saída, Genilson. É isso mesmo, Fábio Sartre, o treinador Augusto, tá aqui dando instruções aí pros seus craques, seus jogadores aí, agora que tá aqui do nosso lado aqui o treinadorzão aqui, o Augusto, esse se garante demais. Fabio, cavou a falta ali, o Laninho vai bater aqui o Chaguinha, camiseta número 6. Laninho já foi lá pra dentro da área, tá lá também o Leandrão, esse é goleador. A Jeflânio lá na frente, Donatinho também, alçou a bola na área. A Jeflânio subiu, mas afasta ali a defesa. Leandrão briga pela bola, mas afasta ali a defesa da equipe da Vermelha. Tentou lá na frente, ligação direta, mas chegou lá o Laninho na marcação. Já recupera ali o Paulo Anselmo, camiseta número 7. Tentou lá na frente, afasta ali o Chaguinha. E sai no seu campo de ataque. Agora o Laninho tá ali pelo meio do campo. Vai partir com a bola, partiu pro campo de ataque. Tentou ali o jogador Leandrão. Tentaram lá na frente, mas ficou fácil ali pra defesa. Ainda brigou lá o Donatinho com o goleirão, com o defensor. Mas o goleirão pegou ali na moral. Morrei, Fabinho. É isso, né, gente? O jogador que sentiu, gente, foi o 17, viu, Tom e Chico, viu, saiu ali, veio maquitulando ali pro banco, não aguentou, pode ter sido um entorse ali no joelho, e aí, meu amigo, numa lua dessa, numa manhã dessa, complica pro atleta, viu, gente? Pode ser que ele se recupere aí, volte a jogar, mas é complicado ali a contusão dele ali no joelho, veio muito ali, forçando muito ali a sua passada, viu, Genilson? Complicou ali, foi obrigado a sair aí por contusão, o jogador do equipe da Vermelha, mas Fabinho, é aquele negócio, né? Pode entrar de novo, vai ver que ele se recupera ali um pouco. Boca Juniors, aí a equipe do Tiradentes, e é o azulão com amarelo também, a equipe da Vermelha, viu? A equipe do Boca Juniors aí da Vermelha também, Fabinho. É. Azul e amarelo, a equipe da Vermelha, aquele azul mais escuro, aquele amarelão mais escuro também, a equipe do Boca Juniors aí, a equipe da Vermelha. Essa é excelente equipe, Fabinho. Fabinho, registrado aqui a presença do grande empresário Manuel do Edson, da Churrascaria Águia da Ilha, Churrascaria Balneário Águia da Ilha e Balneário Moro Escondido também. Manuel do Edson, um grande entusiasta do esporte, do futebol, está aqui com a gente, Fabinho. Vaquerinho Ivo também está aqui, Fabinho. Fabinho, registrar também aqui a presença do Júnior, viu? O Júnior que veio de Magalhães de Almeida, acompanhar essa grande final aqui. Nosso amigo Itamar também, que viu, do Barro Vermelho, viu? Galera aí da equipe, dos técnicos, né, Fabinho? É, galera boa, do Aldo Bassalino também, grande veterano dos craques aí. Tava jogando pelas Tipis, né? Perdeu aí a semifinal pro Tiradentes, mas tá marcando presença hoje aqui. Muitos jogadores, Genilson, muitos jogadores que já jogaram aí no futebol Joaquim Pirense, hoje acompanhando esta final aqui no povoado Tipis, Arena Chico Fogo. Tá aí, o presentão especial pro povão dos Tipis hoje, nesta grande final desse campeonato de veteranos, que só tá começando a temporada do futebol Joaquim Pirense, né, Genilson? Só tá começando, Fábio Sátiro, dia 30 tem a final da categoria principal também, ali no Fute 6, ali na localidade de Tamboril, lá no nosso amigo Zé Rocha, dia 30, é mais um, com o apoio da Secretaria Municipal de Esporte, Lazer e Turismo, Liga Desportiva Joaquim Pirense. Alô, meu secretário Xixico, meu presidente Joel, e da Prefeitura Municipal de Joaquim Pires, o prefeitão é ele, Genival, o baixinho trabalhador, Fabinho. Vai lá no campo de ataque, a equipe do Tiradentes recupera ali o camiseta número 10 da equipe da Vermelha, foi pro chão. A Jeflânio fez a falta ali do número 10, João, da Vermelha, bem marcado, Fabinho.
É marcado, Genilson. O time da Vermelha tem que sair mais rapidez, com mais rapidez ali da sua defesa, porque se não sair, vai acontecer isso aí, ó. O Tiradentes vai roubar a bola, vai adiantar suas linhas e vai deixar a defesa ali sem saída. Tem que sair mais a defesa do time da Vermelha, Genilson. Olha, foi lá o Calango, cruzou lá, ajeitou de peito lá pro Leandrão, mas pegou mal. Mas quem? Tiradentes pegar essa bola com facilidade aqui no meio de campo e o William tiver focado ali, junto com o Leandro, homem gol ali do time do Tiradentes, vai acontecer isso aí, vai dar trabalho. O Leandro errou essa jogada, se ele acerta, ia dar trabalho ali pro arqueiro Borrés, né, Genilson? É isso mesmo, Fábio Sátiro, Donatinho. Donatinho tá jogando bem nesse começo de jogo, Fabio. E o Lilian, né, aquela deixada ali de peito ali pro Leandrão, e se faz ali, é jogada de quem sabe, de quem entende do futebol, Fábio Sátiro. Fábio Sátiro tá comandando aí a arbitragem aí, o nosso amigo Joca, auxiliado aí pelo Ricardo e o Nê, e o quarto árbitro tá aqui, viu, nosso amigo Chicó, é um quarteto bem experiente, comandando essa grande final, que merece, né? É, quem entende do negócio, sabia? É, tem que escalar o melhor, né? Tem que escalar os mais bem preparados para essa grande final, porque a gente já estava falando nas redes sociais, em todas as plataformas, que o jogo hoje ia ser pegado. Não ia ser fácil, tá aí. O time da Vermelha tá adiantando já a sua defesa, subindo mais suas linhas. O número 11 lá falou, sobe os jogadores para fazer tabela aqui na frente, porque se não subir, vai complicar. E eles vão cansar, Genilson, ainda nessa primeira etapa. Aí se cansar, meu amigo, o time do Tiradentes vai aproveitar e jogar no erro aí da Vermelha, viu, Genilson? Categoria de veterano, sabe? Numa lua dessa, 40 minutos cada tempo. Não tem como não cansar, né, Fabio? O negócio é forte. Olha, fazendo a cobertura total dessa grande final. Canal Audax JP. Olha, atenção, cruzou. Leandrão tentava dar de cuca legal, mas chegou lá o zagueirão, número 13. E afasta o perigo ali o Ricardo da equipe da Vermelha. Leandrão tava chegando lá, só esperando a bola descer. Já ia testar a bola ali o Leandrão, Fabinho. É, ele cabeceou junto com o atleta da Vermelha ali. Se não fosse o Ricardo ali, já seria um lance ali que ia dar trabalho pro goleirão ali, o arqueiro do time da Vermelha, né? O time do Tiradentes, quando pega a bola, ele vai subindo, ele adianta as linhas. E ali a defesa do time da Vermelha fica ali, só na defesa, e o time do Tiradentes vai adiantando os jogadores ali, tem que aparecer, eu tô falando, tem que aparecer os jogadores ali do meio de campo pra segurar a bola, porque se não segurar, vai acontecer isso aí. Olha o Nonatinho, tocou ali pro Agefano, que tentou o cruzamento, tentou o Ilian na frente, mas ficou lá pro zagueirão da equipe da Vermelha, já que tentou lá no contra-ataque, vem a equipe da Vermelha, camiseta número 9 no seu campo de ataque, chega o experiente Clemilton, manda pra linha lateral, é lateral em favor da equipe da Vermelha, lateral, escanteio ali, vamos ver ali, o que é que marcou ali, bola saiu ali no canto ali, não deu pra ver direito ali, mas vai lá pra bater o lateral ali, escanteio ali, escanteio. Escanteio, ele tá marcando ali a marca do canto, viu? Escanteio ali pra equipe da Vermelha, que vem lá de Caraúbas do Piauí, disputar esse título aqui no Tipis, campeonato aqui da localidade Tipisca. Veteranos, organização do amigo Chico Fogo e do Jordão também. Apoio total da Prefeitura Municipal de Joaquim Pires, Secretaria Municipal de Esporte, Lazer e Turismo, Prefeito Genival, o baixinho trabalhador. Bateu o escanteio direto nas mãos do goleirão Tcheco. O Tcheco abafou a bola legal ali. Saiu jogando lá pela sua direita. O lateralzão vai lá, sair jogando pela direita com o Agefânio. Agefânio parte com a bola dominada, levantou a cabeça na frente. O Ilian, número 11. Atenção, chapelou ali o marcador. Tentou ali número 7, Lanin, chega o número 5, afasta a defesa, fica ali pro goleirão, William, mais uma jogada sensacional do homem ali, Fabinho. É, mais uma jogada, Genilson. O William é craque, Genilson. O William, já conheço o futebol dele há muito tempo, Magalhães de Almeida, Joaquim Pires, Massapê, zona rural, né? O homem tá entrando aqui agora no Tiradentes, tá vindo reforçar o Tiradentes, tem muitos reforços ali que vem da cidade de Magalhães, tem o Clemito, um grande zagueiro, tem o Kennedy aqui também no banco, aqui faz parte aqui do banco de reserva do Tiradentes. Então, Tiradentes hoje vem com a sua equipe bem montada, bem preparada, tanto com o titular como o banco de reserva, que tem quase um time fora aqui, viu, Genilson? Quase um time, quase 11 jogadores, um time completo aqui no banco de reserva do Tiradentes, viu? Tem muitos homens de amarelo aqui, esperando a entrada aí, e daqui a pouquinho vai começar a mexer aí, porque a lua tá forte nessa manhã legal. Olha, tentou ali, aqui pela sua esquerda, jogador do Natinho, foi lá pra cima do marcador, camiseta número 13, fez o cruzamento, tentou de cabeça o Ilian, bola sobrou ali pro número 9, Leandrão, mas chega ali a marcação, número 11, da equipe do Nath, da equipe da Vermelha, e afasta o perigo, e a
bola ainda está ali com a Geflânio da equipe do Tiradentes. Tentou o Jorge lá atrás, bateu ali no marcador, foi lateral em favor da equipe do Tiradentes. Jorge vai bater ali rapidão, pediu lá número 9, Leandrão, ali disputou a bola, perdeu, recupera a bola ali a equipe da Vermelha, foi para cima do marcador número 17, a Geflânio foi lá em cima da marcação, afasta o perigo, pressionou, ganhou o lateral, e já vai bater o Jorge, vai bater ali o lateral, vai bater o lateral, o Geflânio pediu para ele tocar para o Lanin, jogou ali para o Lanin, Lanin dominou a bola, jogou com o Jorge novamente, a Geflânio pediu e pediu a bola, passou e pediu. A Geflânio tá fazendo uma bela partida também até agora aqui, Fábio Sátiro. Tá fazendo, Anjinho. Os jogadores ali do time do Tiradentes estão tocando bem a bola. Eles estão tentando, eles vão tentar cansar o time ali, o meio-campo da Vermelha, né? Eles são habilidosos, eu tô falando. Tem o Agé ali, que é craque. O Lanin. O Lanin tava jogando agora há pouco aqui, há 5 minutos atrás, aqui do lado da ponta esquerda. Já foi pra ponta direita, porque o jogo do Tiradentes tá concentrado muito lá na ponta direita e ele é habilidoso, ele é craque, ele sabe armar a jogada, então ele foi lá de encontro com a bola. Pra você ver como é que é jogador pensador, viu, Genilson? 0-0 no placar aqui na Arena Chico Fogo da Comunidade Tipis. 0 para Vermelha, 0 Tiradentes. Quem será o campeão 2023? Vermelho Tiradentes. Daqui a pouquinho você vai ficar sabendo. Daqui a pouquinho, Fabinho, tem Cleiton Celesteiro, Valdir dos Teclados, o maior sucesso da região. E Jorge dos Teclados. Esse é top, esse é moral. Jorge dos Teclados e Cleiton Celesteiro, Valdir dos Teclados, daqui a pouquinho, ali no Bar do Chico Fogo. Hoje o sabadão vai ser pequeno para tantas emoções aí, Fabinho. Ah, gente, vai ser bom demais, né? Hoje aqui na Arena Chico Fogo, depois ali da cerimônia aqui de encerramento do jogo, entrega de premiação, vai ter ali todo mundo se concentrar ali no bar, né? Tá muito bom, ele fez ali umas coberturas bacanas ali pra galera se sentir à vontade ali hoje, logo mais, daqui a pouquinho, né? Vai ter muito piseiro, Cleide Celesteiro, Valdir. Bar do Chico Fogo, a Geflânio saiu, a Lua tá daquele jeito, né, Geflânio? Olha, entrou Neguinho, camiseta número 18, saiu a Geflânio, entra Neguinho, número 18, o que muda com essa entrada aí, Fabinho? Olha, o que vai mudar é que o Neguinho vai ficar mais aqui, posto aqui no meio do meio de campo, né? Vai ter que aparecer outro jogador lá pra fazer o papel que tava fazendo o Agé, jogando ali pela ponta direita. Agora vai ali o Marcos, né? O Marcos tem que adiantar ali, tem que ir pro lado ali do Nanatinho. Agora o jogo do Tiradentes tá muito concentrado na ponta direita, gente. Só na ponta direita agora. O Laninho ou o Leandro tem que abrir aqui a ponta esquerda aqui pra receber mais jogadas, porque no comecinho do jogo ele estava tendo muita chance aqui na ponta esquerda, não aproveitaram e foi tudo pra ponta direito, olha aí. Fabinho, o treinador aqui da equipe da Vermelha chamou ali o número 10, o João, e passou instruções pro homem aqui também. A comissão técnica da Vermelha também trabalhando nesse começo de jogo, Fabinho. É, tem que falar com os seus jogadores, tem que pedir pros jogadores sair, porque senão vai tumultuar o meio de campo. Agora há pouco o Paulinho aqui pegou a bola, chamou, bora galera, sobe o time, adianta as linhas ali pra forçar a defesa do Tiradentes. Ele tá jogando sozinho. O número 9 não tá recebendo muita bola porque o time da Vermelha não consegue segurar a bola no meio de campo. É isso que o treinador Agostinho tá fazendo, tá deixando aqui seu meio de campo bem aqui, bem postado, pra desarmar o time da Vermelha e chegar com facilidade ali no ataque. Olha, vai lá o Tiradentes com o Marcão, Marcão Calango foi lá pra cima da marcação, afasta o perigo lá da defesa da equipe da Vermelha, dominou a bola lá, a equipe da Vermelha tocou lá pro Calango, vacilou, Calango roubou a bola, agora está lá com o Nonatinho, número 20, tentou o cruzamento, foi pro chão, e mas já esfriou e ele já tá no jogo de novo, número 17, viu, Genilson? Que bom, tava na torcida para que ele pudesse voltar pro jogo aí, Fabinho, Fabinho, o Marcos Calango saiu, entrou o número 8 aí, na equipe do Tiradentes também, Fabinho. É isso, né, o treinador Augusto usando suas armas, o que ele tem de melhor do banco, vai entrar mais um jogador que trabalha ali no meio de campo, tá entrando jogadores que trabalham as jogadas, agora o Neguinho vai se adiantar mais um pouquinho pro ataque, olha aí. Olha, atenção, cabeceou, passou, fora pra fora, mas cabeceou legal ali, o jogador do Tiradentes, Fabinho. Foi o Guegué, né, Genilson, que subiu naquela bola lá, viu, subiu certo ali na jogada, subiu ali certinho, queixo do ombro ali, rapaz, mais um pouquinho ali, ele balançava o barbante, porque o goleirão Borrez ali ficou pedindo, sai pra fora, que ele não pegava aquela bola ali não, viu, Genilson, ia pegar na bochecha da rede, viu. Olha, já vai o Laninho, parte ali pro campo de ataque, chegando ali a marcação, vai Laninho, chegou ali na proteção também, o outro chegou ali, chegaram dois em cima do Laninho, mas Laninho ganha lateral, ganhou lateral, tentou bater ali rapidinho a equipe do Tiradentes, mas o bandeira Ricardo ali levantou o pano e disse, não é você, é pro Tiradentes, bateu lateral, já vai lá o Chaguinha, camiseta número 6, lateral esquerdo do Chaguinha, da equipe do Tiradentes, bateu ali o lateral, Nonatinho tá por ali, olha...
teve uns jogadores ali do time do Tiradentes. Eles têm chance de armar as jogadas com mais facilidade. Não está acontecendo para o time da Vermelha, porque eles estão ficando sem saída. E a zaga está tumultuando muito ali à frente do goleirão Morrés. Então, a bola não chega. Fica isolado aqui o Paulinho, número 7, o número 9 ali, o Marcos, né? Essa bola tem que chegar com mais facilidade, porque se não chegar, vai acontecer isso aí. O Tiradentes vai adiantar suas linhas e vai deixar o time da Vermelha sem saída. É isso mesmo, Fábio Sartre, manda aqui um abraço pro Murilão, filho do grande Salvador Bahia. Também ali pro jogadorzinho ali, filho do craque Lanin. Os pequenos do Lanin ali também são cracaços de bola ali, Fabio. Fabio, quem tá por aqui também é o nosso amigo Zé Batista, viu? Zé Batista, viu, lá da comunidade Extremos. Um abraço aí, bem-vindo aí pro nosso amigo Zé Batista e todos os torcedores que estão marcando presença aqui na Arena Chico Fogo, curtindo essa grande final, Fabio. Olha, Fabio, o Jorge tá lá pela sua ala esquerda. Ala direita, aliás, jogou ali pro Neguinho, tentou o Nonatinho na frente, mas perdeu. Chega ali a marcação, recupera a bola. A equipe do Tiradentes, a equipe da Vermelha, aliás, mas manda pra fora. É lateral novamente pra equipe do Tiradentes. Já bateu rapidinho ali com o Nonatinho, o Jorge. Tá chegando lá o Laninho, número 4, perdendo a bola. Nonatinho partiu pra cima da marcação, mas afasta lá o camiseta número 4 da equipe da Vermelha. Afasta o perigo, Elze. Olha, atenção, lateral novamente pra equipe do Tiradentes. Bateu ali rapidinho, procurou ali o Laninho, jogou lá na frente o Guegue. Guegue jogou lá na frente pro Laninho, número 7. Laninho cruzou, atenção, vai lá pro Gânero, bateu no contrapé do goleirão. Sobrou pro Donatinho. Bateu, gol. Placar aberto aqui na grande final, Fabinho. Atenção, Fabinho Kennedy, cabeceou ali no contrapé do goleirão, a bola beijou a trave e sobrou ali no pé de quem? Dele, Nonatinho, que sem pensar duas vezes mandou pro fundo do barbante do goleirão, morrei que nada pode fazer, Fabinho. Tiradentes 1, Nonatinho Vermelha 0, Fabinho. Janilson, eu já vinha cantando essa pedra. O time da Vermelha não tem saída. Os jogadores não estão se entendendo ali da defesa para o meio de campo. Ela não chega com facilidade. Eu estava falando, a qualquer momento o contra-ataque do time do Tiradentes vai ser mortal. E agora com esse gol aberto aí o placar com o craque Nonatinho. Que jogador, hein? Não, viu? Bola na trave e sobrou ali pro Nonatinho, que friamente manda ali pro fundo do barbante, Fabinho. Fabinho, Lanin saiu, treinador já colocou aí, número 21, Salvador Bahia. Esse também é cracaço, Fabinho. Fabinho, mais uma cabeçada ali do William, viu? Essa foi pra fora, mas levou perigo ali pro goleirão. Morrei, Fabinho. É, os jogadores ali, os defensores ali do time da Vermelha não estão deixando ali, mano a mano ali, não estão marcando mano a mano, estão deixando ali o William solto. O William é jogador bom, o William é matador, ele sabe se posicionar nas bolas, tá aí. Mais uma cabeçada, mais um pouquinho mais baixo ali, ia dar trabalho ali pro arqueiro da Vermelha. Tem que adiantar as suas linhas, porque se não adiantar, o Tiradentes vai subir em bloco e vai dar trabalho ali para a defesa da Vermelha, Genilson. Vamos lá, Tio Lianê, equipe da Vermelha ali no ataque, ali chegou o Guegue, firme e forte, manda a bola para longe, para lateral. Bola para o Mato, que está valendo o título de 2023 do Campeonato de Veteranos, aqui da Arena Tipis, organização Chico Fogo, Jordão Marden e toda a comissão organizadora. Apoio total da Prefeitura Municipal de Joaquim Pires, prefeitão é ele, Genival Bezerra, o baixinho trabalhador, Secretaria Municipal de Esporte, Lazer e Turismo. Secretário, daqui a pouco vai estar aí. O homem já estava se preparando, Fabinho, para chegar. Eu não sei se ele já está por ali no meio do povo, mas daqui a pouquinho ele vai estar aí se ainda não tiver chegado, Fabinho. Nosso amigo Manuel do Edson, né, da Balneário Águia da Ilha, Morro Escondido, já está por aqui com o Ivo e também um cracaço de bola, o zagueirão aí, o Balbuena, né? O Edson também já chegou por aqui, Fabinho. O Edson também agora é colaborador lá da Secretaria Municipal de Esporte, Lazer e Turismo. Viu? Se juntando lá o grupo da gente, né? Lá tem o Elk, tem o Paulo Galo também, agora o Edson também compondo a equipe da Secretaria Municipal de Esporte. Fabinho, mais um cruzamento ali, procurou ali o Leandrão, número 9, mas o goleirão esperto foi lá no terceiro andar e abafou legal ali, Fabinho. É isso, né? Tá tentando fazer um segundo gol aí na segunda etapa. Tem chance,
tem chance, tá tocando bem a bola, o Tiradentes, é aquela coisa, eu tô falando, a bola não tá ali, tá queimando ali nos pés ali dos jogadores da vermelha. Se não acontecer agora nessa primeira etapa, tem que mudar o time, tem que mudar o foco para a segunda etapa, porque senão não vai acontecer nada ali. O Tcheco só acompanhando as jogadas ali, algumas defesas ali, algumas intervenções no jogo, mas não é aquela lance que dá trabalho pro goleiro, né? O Paulo Anselmo tá tentando de tudo. O número 9 ali, o Marcos, né? A bola não chega nele, tem que chegar com facilidade dos dois atacantes, porque se não chegar, vai sempre acontecer isso aí, Genil. Só meio de campo do Tiradentes ali, tá bem focado e já sabe que vão matar as jogadas ali no meio de campo. Olha, foi lá o experiente Kennedy, achou lá o número 9, Leandrão na frente, pediu ali, curtiu ali o Chaguinha, jogou novamente pro Kennedy, esse joga demais, vem lá de Magalhães Almeida do Maranhão, é mais um maranhense na equipe do Tiradentes. Atenção, Chaguinha defende, tirou legal ali do defensor, a bola sobrou ali com o Kennedy, jogou lá, começou lá com o lateral direito, o Jorge, Jorge subiu, vai alçar a bola na área, tentou ali número 18, Neguinho, mas não passou pelo marcador, mas recupera ali a bola, a equipe do Tiradentes ali com o Guegue, está jogando com o seu lateral direito, Jorge, jogou pro Neguinho, camiseta número 18 lá na frente, Archon lá na frente, Salvador Bahia dominou a bola, chega lá a marcação, é tiro de meta pro goleirão, Fabinho, Fabinho, aquele lateral direito ali, aquela lateral direito ali, tá o Avenida ali, o Jorge tá jogando demais hoje ali, Fabinho. É, tá o Avenida, gente, isso ali tá posicionando bem os jogadores, e o Augusto ali, como ele sabe das coisas, ele botou o Salvador, abriu mais o Salvador ali na defesa ainda, pra ficar perto ali dos defensores da vermelha, porque o Jorge tá pegando muita bola ali, muita sobra, e o Salvador vai ficar ali, postado ali, mais aberto ali, são quase dois laterais, só que o Salvador funciona mais como ponta esquerda ali, né, gente? Olha a bola ali, brigando ali o Leandrão com o número 5 da equipe da vermelha. Leandrão se deu melhor. Número 9, vai lá, partiu pra cima do marcador. Chamou pra dançar, o marcador parou na frente. Jogo ali pro camiseta número 20. O Nonatinho, o homem gol até agora. Tocou pro William, de William pra Leandrão. Chega ali a marcação, chegou o número 5. Leandrão caiu, pediu falta. O juizão disse que não foi nada. Ali já recuperou a bola. Kennedy recupera novamente ali o número 5 da equipe da vermelha. Está jogando em segundo de defesa. Tentou a ligação lá na frente. Afasta o Clemilton, não quer saber de brincadeira. Errou. O chute ali, o jogador da vermelha não deixou a bola sair. Leandrão foi pro chão, já tá levantando ali o Leandrão, pediu falta, juizão em cima do lance, disse não foi não, levanta-te que o jogo continua. Atenção, procurou Paulo Anselmo, número 7 lá na frente, esse é danadinho também. Paulo Anselmo dando trabalho ali pro experiente Clemilton, Fabinho, o Clemilton ali não quer saber de brincadeira, afasta o perigo ali, o zagueirão Clemilton, Fabinho, Clemilton esse se garante, Fabinho. Se garante, o Clemilton joga muita bola. Ele tá marcando ali, ele tá marcando certinho. O Paulo Anselmo é o jogador que pensa ali no time da vermelha. Quando a bola vem com facilidade ali, ele dá trabalho pra defesa. Mas é aquela coisa, sempre a bola sobrando ali no arqueiro tcheco, né? E foi destaque ali na semifinal, defendendo muitos pênaltis aqui, colocando a sua equipe na final, né, gente? Isso aí, jogão, jogaço aí, 1-0 pro Tiradentes. Mas é aquela coisa, tá na primeira etapa ainda. A segunda etapa ainda tem muita coisa ainda, né, meu parceiro? Ainda tem muita bola pra rolar. Salvador Bahia procurou o Donatinho na frente, tocou pro Kennedy, bateu. Não. A torcida não acredita, Fabinho. William, frente a frente, de frente pro crime. Jogou colocadinha, procurou o canto esquerdo do goleirão. Canto direito, aliás, mas mandou pra fora. A bola caprichosamente foi pra fora, perdeu uma bela chance ali, William. Um belo passe ali do Nonatinho, Fabinho. É, o Nonatinho ali é um jogador que pensa, viu, Genil? Se ele pensa, ele viu o William solto ali entre os dois defensores, o jogador no William. E ele chutou. E o goleirão, mais uma vez, meu amigo, ele pediu pra bola sair, porque senão, se ela entra mais um pouquinho ali pra dentro ali, ele não pegava não. Era tchau e bênção, viu? Aconteceu o segundo gol aí do time do Tiradentes e ia ficar bem adiantado aí nesse título aí, viu, Genil? Vamos, Sartre, mexe aí a equipe da vermelha, Fabinho, saiu aqui o nosso amigo aqui, deixa eu ver aqui o número do homem aqui, do Augusto, já tá saindo ali o William, viu, perdeu esse golaço, é, e tá entrando aí o número 15, o Ailton da equipe do Tiradentes, Fabinho. É isso, tá mexendo, tanto o treinador do time da vermelha tá mexendo, tá usando o seu banco, e o Augustinho já usou quase o banco todo, já tá deixando os jogadores descansar, o William já tava sentindo o cansaço, a lua aí, já o Nonatinho, rapaz, o Nonatinho, que jogador, hein, Genius? Que jogador, jogadoraço, ainda joga muita bola, o Nonatinho, destaque aí do time
no Tiradentes, armando as jogadas aí, dando trabalho para a defesa da vermelha, viu, Juninho? Não, Natílio joga demais, Sabinho. Salvador Bahia jogou com o Kennedy, curtinho ali, tabelando. Kennedy procurou da Natílio de cabeça, pro Salvador Bahia, dominando o peito, botou no chão e tentou lá na frente, número 15. Vai dominar a bola aqui pela sua ala esquerda. Um jogador da equipe do Tiradentes, chega lá, número 5 na marcação. Não, ficou para Nonatinho, procurou no meio, Neguinho, número 18, de frente pro crime, vai bater. Tentou Leandrão, a torcida pediu, o banco pediu, chuta no gol, mas o Neguinho tentou o Leandrão e foi pra fora, foi muito forte ali, perdeu aí mais um belo contra-ataque, mais um belo ataque aí, a equipe do Tiradentes, sabia? É, teve a chance do chute, viu? Teve a chance do arremate ali, o craque Neguinho poderia ter tentado o chute, mas não, ele tentou o segundo lance ali, tentou o toque ali pro Leandro, mas foi muito forte. Essa bola tem que ser no pé do Leandro, porque se não for, meu amigo, ele não vai pegar não. E o Neguinho, se ele chuta ali, ia dar trabalho pro goleirão Borrez, mas ele não, vou tentar armar a jogada ali pro Leandro, o gol sair mais bonito. Mas tá aí, 1-0 aí nessa primeira etapa aí, pro time do Tiradentes, levando vantagem, jogando bem, não deixando a vermelha ter facilidade no jogo. É o treinador Agostinho, sabe das coisas, rapaz, ele ali, toda a sua equipe aqui no banco, armando bem o Tiradentes nessa grande final, Genius. Esse homem se garante, Augusto, Fabinho, auxiliado ali pelo Eunice, também Lucas Modric, também dando ali sua colaboração. Paulinho, Fabinho, já tá preparando ali o camiseta número 19 aí da equipe do Tiradentes, o Júlio. Júlio vai entrar aí na equipe do Tiradentes, Fabinho, se você souber, por gentileza, me diga aí de onde esse jogador aí tá preparado para entrar aí. Magalhães Almeida, é mais um Magalhães, Fabinho. Magalhães Almeida é um celeiro de craques também, exemplo aqui de Joaquim Pires, Fabinho. É um celeiro de craque. Olha aqui quem manja aí dos veteranos aí, o presidente aí do Red Bull Bragantino de Magalhães Almeida, Júnior. Aí é bala, menino. O Junião, que de vez em quando também tá beliscando aí alguns títulos aqui no Piauí, aqui em Joaquim Pires. Abraço, bem-vindo, meu queridão. Alô, você. Daqui a pouco, olha, tem Cleiton Celesteiro, Fabinho e Jorge dos Teclados ali no Bar do Chico Fogo. Hoje o sabadão vai ser pequeno para tantas emoções. Tá, Fabinho? Saiu aí o Leandrão, número 9. Cracaço de bola, entra o 19, Júlio. Mais uma galense aí na equipe do Tiradentes, Fabinho. Tiradentes fez um gol aí, mas nada de recuar não, Fabinho. Tiradentes quer jogo, quer fazer o placar mais elástico ainda, e mais a equipe da vermelha também continua vivaça no jogo, Fabinho. Não, o treinador Agostinho viu que abriu o placar e o time da vermelha não tem saída, então vão adiantar, meus jogadores, vão aumentar a linha ali pro ataque, mas agora o time da vermelha já entrou, já tumultuou mais ali o meio campo, já deixou mais jogadores ali concentrados no meio de campo, já tá adiantando suas linhas. Isso aí é os jogadores conversando entre si, gente. Bora adiantar as linhas, porque senão vai ficar sempre aqui atrás, tocando bola, perdendo contra-ataque, perdendo bola aqui com facilidade. O time do Tiradentes vai adiantar mais seus jogadores e nós vamos pegar o segundo gol ainda nessa primeira etapa. Tá aí. Tem que conversar e adiantar as suas linhas e subir ali para a defesa do Tiradentes, gente. Vamos lá, Tino. Jailton entrou no jogo. Neguinho veio tomar uma aguinha aqui, bateu direto, cruzou, atenção, por cima do gol do goleirão Tcheco. Foi pra linha de fundo. É o goleirão aí da equipe do Tiradentes, e o Tcheco, né? Vem conhecer o trabalho do Tcheco já faz pouco tempo, viu? Mas o que esse goleirão é bom, vem se destacando aí nesses últimos tempos aqui no nosso município. É sensacional esse goleirão Tcheco, Fabinho. A exemplo do Jona também, que tá aqui no banco de reserva, viu? Goleiraço também. Tá de parabéns aí a equipe do Tiradentes aí pela sua linha defensiva aí, tanto os zagueiros, né, também como o goleirão aí do Tiradentes, viu? Todo bom time começa por um grande goleiro. Tiradentes tem dois goleiraços aí, Fabinho. Tem, Genilson, o titular que é o Tcheco e o reserva aqui que é o Jura, né? São dois jogadores, dois goleiros preparados para a modalidade de veteranos, e o Tcheco foi destaque na semifinal contra o Tipis. Foi 2-2 no tempo normal e nas cobranças de pênalti precisou do goleiro e ele apareceu, defendeu 3 pênaltis, defendeu do Som, defendeu do craque Ninan, meu amigo. Então, tá aí, chegou a final e tá aí bem focado no jogo, a bola não chega com facilidade nele, quando ele chega ele abafa as jogadas ali. É um jogador que faz diferença também no arqueiro ali do time do Tiradentes, né, gente? Isso é como você falou, uma boa equipe tem que começar por um bom arqueiro, um bom goleiro, e trair o Tcheco bem representando aí a equipe do Tiradentes. E vai lá o Tiradentes no seu campo de ataque. Foi lá o camiseta número 13, mas chega lá o número 14 na marcação, mas ali só a proteção. Não, eu não vou deixar a bola sair. Ganhou ali o lado, é o namoral ali, o zagueirão ali da equipe da vermelha, Fabinho. Primeiro tempo,
Zebro, equipe do Tiradentes, Donatinho, camiseta número 20, 0 vermelha. Estamos ainda na etapa inicial. Daqui a pouquinho vamos partir para o segundo tempo, sempre com o oferecimento da Prefeitura Municipal de Joaquim Pires, prefeitão a ele, Genival, o baixinho trabalhador, Secretaria Municipal de Esporte, Lazer e Turismo. O secretário é ele, Xixico, esse manja de futebol do esporte. É Xixico, secretário municipal de esporte, fazendo aí um belíssimo trabalho. Balanceamos, dominou a bola lá pelo meio, tentou lá o camiseta número 17. Mas chega lá também o 17 da equipe do Tiradentes. Mandou pra fora. Ia tentar experimentar o goleirão tcheco. Deixou a bola sair ali com facilidade para os seus jogadores. Não aproveitou. E tá aí, um corner aí. Tem que aproveitar essa jogada porque nós já estamos chegando aí no final dessa primeira etapa, né, meu parceiro? Chegando a reta final desse primeiro tempo. Lançou a bola lá dentro da área. O goleirão tcheco, firme e forte, largou. Em dois tempos, segura lá o tcheco. E sai jogando lá o tcheco. O juizão deu lá falta em cima do tcheco, viu? Foi falta lá em cima do arqueiro tcheco, que já vai bater lá rapidão. Tá pedindo lá o Jorge lá pela sua lateral direita. O tcheco vai bater. Tentou o Jorge, não. Jogou mais na frente. Jogou lá pro camiseta número 19 da equipe do Tiradentes. Chegou lá, chegaram dois na marcação. Levou a melhor lá o número 10 da equipe do... A equipe da vermelha jogou na frente. Mas ficou fácil, fácil pro goleirão tcheco, Fabinho. Já está jogando lá com o Jorge, seu lateral direito. Esse lateral, ele defende, ele apoia. Tá fazendo uma excelente partida o Jorge, Fabinho. Fabinho, o homem gol agora ali. Tá saindo aí pra entrada do número 14 aí da equipe do Tiradentes, Fabinho. Marcos tá saindo aí. E o homem gol saiu pra entrada aí do Marcos, Fabinho. Fabinho, nesse momento que a gente recebe aqui, né? Um aperto de mão, um abraço aqui do grande Luiz Alice, viu? E o Luiz Alice está anunciando aí que vai começar agora em maio, né, pai? Agora em maio, começar o torneio de veteranos na Vila Palmeirinha e encerrando no mês de julho, Fabinho. Nosso amigo Toinho da Bazé, tem alguns aqui que já faz tempo que a gente não via. É sempre um prazer a gente estar revendo aí toda essa rapaziada, viu? Nosso amigo Luluzão, que veio lá do bairro São José também, é prestigiar, né? Trazer aqui a sua torcida, a equipe do Tiradentes e o Lucas Modric ali, não só torcendo, mas também colaborando aí com essa equipe bacana, que é a equipe do Tiradentes, Fabinho. É isso, né, gente? Uma boa torcida, um bom público marcando presença, todo mundo procurando aí aquela sombra, né? É para um lado, é para debaixo do pé de caju, tem ali da lateral lá, a ponta direita, né? É aquela lua, meu amigo, tá daquele grau, né? Poderia estar em Moro Massado, mas não, hoje Deus, tá daquele jeito. Mas estamos aqui para levar as emoções ainda dessa primeira etapa, com o Tiradentes vencendo pelo placar de 1-0, e tem muito mais ainda pelo restante aí na segunda etapa. E o time do Tiradentes está perdendo muitas bolas ali, fácil ali, no meio de campo, gente. É aquela coisa, os jogadores já vão sentindo a adrenalina do jogo, já mexeu no seu time todo, o Augusto ali com o Eunice, o seu auxiliar, já sabe o que vai fazer na segunda etapa, descansando os principais jogadores para focar, para jogar, para entrar muito mais focado na segunda etapa, Genilson. Vamos, sorte, meu filho, Fabinho. Fabinho, deixa eu dar um salve aqui, meu grande amigo Chico Gabriel, tá na sombrinha lá do outro lado do campo, viu? Meu queridão, um abraço, viu? Adoro você, você é do meu coração, rapaz. Nossa, tá isolado. A Paulinha tá por aí, a goleirona Paulinha. Tá isolado, né? Princesinha, Analisa, Paulinha, viu? Sejam bem-vindas, prazer sempre revê-las. Mãezona, dona Ana, deve ter ficado em casa. Quando chegar lá, dê um abraço nela por mim. Pessoa que eu adoro, tem um apreço muito grande por essa família maravilhosa, tá? Fabinho, encerra a final de primeiro tempo, Fabinho. 1 pro Tiradentes. O gol foi dele. É pra não deixar o que aconteceu na primeira etapa. O Tiradentes jogar ali entre o meio-campo e a pequena área. Não pode tumultuar muito ali sua defesa, o time da vermelha. Agora, é tudo ou nada essa segunda etapa aí pra vermelha, meu amigo, porque tá valendo a premiação de primeiro lugar, né, gente? Por enquanto aí vai ficando com vice. Já autoriza o Jocão. Tá jogando ali na sua defesa. Vai lá pelo meio do campo, tentou a virada, mas jogou lá pro Paulo Anselmo. Paulo Anselmo parte com a bola dominada, tentou lá na frente, número 9. Ficou fácil pra marcação do Clemilton. Mas segue no ataque ali, a equipe da vermelha. Vai lá, vai fazer o cruzamento, camiseta número 8, lá pela sua ala direita. Chega lá a marcação. Chegou número 21.
manda pra frente, chegou lá na marcação, Salvador Bahia, salvou, jogando com o Calango lá na frente, atenção, se antecipou ali, chegou ali o jogador na vermelha, sai com a bola ali no contra-ataque, a equipe da vermelha, tentado o número 9 na frente, Clemilton afasta, mas chega lá o número 10, cabeceou, tentou lá o número 9 na frente, mas ficou fácil ali pro goleirão, saiu pra linha de fundo, tiro de meta, olha essa virada aí, vacilou aí, legal, a defesa aí do Tiradentes aí, Fabinho. É isso, né, Genil? É aquela coisa. Já estamos começando aí a segunda etapa. Então, já teve chance ali. Uma bola ali que tentou lançar ali, de uma ponta para outra, e errou o lançamento. O Guegué, o treinador aqui, o auxiliar, o Eunice aqui, o Augusto, rapaz, foram uma loucura aqui no banco, viu? Não pode fazer isso, Guegué. Tem que jogar a bola para frente. Ele tentou ali um cruzamento, ali uma bola de uma ponta para outra e errou. Quase o contra-ataque ali do time da Vermelha. Tem que aparecer os jogadores ali do ataque da Vermelha, meu amigo. Porque esses 40 minutos agora vai voar ali na defesa do time do Tiradentes, viu, Genilson? Professor Tinelli, de se admirar, viu? Porque é um cracaço de bola que nem o Guegué. Errar uma bola dessa aí, meu amigo, não é todo dia que o homem consegue errar, não, viu, Fabião? Olha a lateral ali para equipe da Vermelha bater, bom, não foi falta, o número 10 já vai bater ali rapidinho, procurou o número 5 lá na frente, chega lá na marcação, chega lá por baixo, tentou ali o número 5, Jailton, tentou na marcação, também o número 5 da equipe da Vermelha ali pelo seu meio campo, jogou lá na frente, tentou o número 9, tentou Paulo Anselmo, ficou fácil, fácil ali pro goleirão tcheco, Fábio Sátiro, quem está presente aqui é também a equipe da Vermelhinha, viu? A equipe da Vermelhinha vem prestigiar essa grande final, nosso amigo João Paulo do Sacolão JP, nosso amigo Edson também, a rapaziada aí do Sacolão JP, viu? Vendendo tudo em frutas, verduras e legumes de qualidade, com menor preço da cidade. A equipe da Vermelhinha, viu? Que tá aqui presente, o João Paulo, o Edson, toda a rapaziada. E o Edson disse aqui pra mim que a equipe da Vermelhinha vem fortíssima aí para o campeonato da Vila Palmeirinha, organização do Luiz Alice, viu? Tá prometendo aí um timaço daqueles para fazer a alegria do torcedor lá na Vila Palmeirinha, a equipe da Vermelhinha, Fabinho. É isso, né, Genilson? Tem uma equipe, tem uma galera boa que tá preparando essa equipe e ela vem, como você já frisou aí, ela vem forte para as competições que vão acontecer ainda no restante dessa temporada, que só está começando hoje aqui, finalizando aqui no nosso amigo Chico Fogo, né? O próximo de veteranos é lá na arena do nosso amigo ali, o Luiz Alice, né? Que a gente conhece. Olha, tentou, levantou dentro da área, manda pra fora, pra fora, pra fora, perdeu lá o William, mais uma grande chance, perdeu o William Magalhães ali da equipe do Tiradentes, do Tiradentes. Tiradentes está tendo aí a chance aí de ampliar o placar, mas estão perdendo gols lá na frente, lá os homens do Tiradentes, Fabinho. Estão perdendo gols, Genilson. A defesa do time da Vermelha não tá ali focada no jogo. Não estão acreditando ali nas jogadas do William, rapaz. Eles têm que focar mais ali no William, porque ele é craque. Ele só não matou essa bola aí porque ela, um pecado de bola ali, ela saiu um pouquinho. E teve o desvio ali, Genilson. Teve o desvio, o batador ali, que foi ali, tirou o gol do William. E era um golaço, viu? Que ele só deu um toquezinho ali, um totalzinho na bola e matou o goleirão ali, viu, Genilson? Olha lá o Calango, Marcos Calango, tentou o William lá na frente, ficou lá pro goleirão, o Morrei, que abafou a bola, saiu jogando ali, é ataque ali pra equipe da Vermelha, tentou dominar a bola lá no meio, camiseta número 10, o João, mas tá a bola ali com o jogador, o João Paulo, o Paulo Jorge, né, o Jorge, aqui pela sua lateral direita, jogou ali pro Jailton, Jailton vai com a bola dominada, já recuperou ali a equipe da Vermelha, sai jogando ali com camiseta número 4, pedindo lá o camiseta número lá na frente, número 9, jogou, mas perdeu, fica com o número 5, ataque na equipe da Vermelha, tentou o número 9 lá na frente, chega a marcação do Clemilton, ele foi lá, tentou limpar, o juizão marcou ali, é falta, que leva perigo ali na entrada do goleirão tcheco, na entrada da área do goleirão tcheco ali, leva perigo ali para a equipe do Tiradentes ali, Fabinho. Olha, Jesus, como foi o lance trabalhado ali pelo time da Vermelha, tem que aproveitar, porque não vai ser toda hora que os defensores ali do time do Tiradentes vão errar jogadas ali e fazer uma falta dessa, né? Pode ser uma chance ali clara de gol pro time da Vermelha, claro que é chance clara de gol. Então, no momento do jogo que se encontra aí o time da Vermelha perdendo pelo placar de 1-0,
tem que aproveitar essas jogadas, porque não vai ser toda hora que o time do Tiradentes vai cometer essas faltas aí na intermediária não, viu, Genilson? Olha, vai lá o número 13, o Ricardo, vai também o número 5, o Zé Neto. Zé Neto tentou uma colocadinha ali por cima da barreira, bateu na barreira, a cobrança não saiu legal ali, a cobrança do Zé Neto não, Fabinho. É, não saiu legal, gente, você pegou muito ali errado na bola, poderia ter pegado mais um cantinho ali da bola em cima, que ela ia pegar um ângulo melhor, porque ela ia subir, ela ia morrer lá no Checo, ele ia fazer a defesa, mas tinha a chance de chegar ali com mais facilidade no gol do Checo e desperdiçou o craque Zé Neto ali a favor do time. É o capitão, né, Gilson? Capitão ali. Olha, atenção, olha, a bola vai sobrar lá pro número 9, goleiro Checo, chega ali, manda a bola pra linha de fundo, cochilou ali a defesa do Tiradentes. Olha, equipe do Tiradentes, olha, sofrendo aí um apagão nesse momento agora, Fabinho. Os jogadores estão sentindo, né, gente? Sentindo aí o clima do jogo. E o treinador ali do time da Vermelha já sabe, ó, vai adiantar. Tem que adiantar as suas linhas, porque agora é tudo ou nada, gente. Tem que adiantar. Olha, gente, vem aí no dia 30 de abril, próximo domingão, dia 30, ali no Barro Vermelho, o Rally Catalama, né? Quinta edição do Rally Catalama, lá no nosso amigo Itamar. E também um churrasco do boi. Rapaz, se desse pra gente lá, nós ia, né, meu amigo? Isso aqui, essa aí vai ser sensacional, hein, Fabinho? Vai ser bom demais, Fabinho. Você curtindo as emoções da grande final do torneio de futebol de veteranos aqui da localidade de Tipis. Organização Chico Fogo, Jandão e toda a comissão organizadora. Apoio total da Secretaria Municipal de Esporte, Lazer e Turismo e Prefeitura Municipal de Joaquim Pires, prefeito Genival Bezerra, o baixinho trabalhador. E vai lá a equipe da Vermelha, camiseta número 10 na frente. O Jorge tá ali com a bola dominada, tentou, saiu jogando ali com o Guegué. Guegué faz a tabelinha com o Jorge Lanin, pediu para receber, jogou forte demais. É só lateral em favor da equipe do Boca Juniors, a equipe da Vermelha. Vai bater o lateralzão aqui, o camiseta número 6 da equipe da Vermelha. Bateu ali rapidinho, já saiu jogando ali com o número 5. Mas chega ali na marcação, chega o Kennedy, manda para fora. Meu patrão Ourinho, grande flamenguista da oficina Santo Antônio em Joaquim Pires, onde você conserta sua moto com garantia de qualidade. Oficina Santo Antônio, do senhor Antônio Benedito e do flamenguista Ourinho. Fabinho levantar a bola lá na área, lá, viu? Camiseta número 9 estava lá, mas chegou lá o Clemilton. Chegou firme e forte, afasta o perigo. E o Clemilton tá pagando o pau ali para a sua defesa ali, Fabinho. É porque o Jorge perdeu a jogada, Júnior. Perdeu a jogada, ele queria a falta, mas não foi falta. Foi uma disputa de bola normal que o jogador ali da Vermelha levou a vantagem em cima dele ali e pediu a falta. E o Joca levanta pro jogo e ficou mano a mano ali o Clemilton sozinho. Tem que pagar pra sua defesa, porque senão vai dar um apagão no time do Tiradentes, mas não, tem que voltar pro jogo, porque tá vencendo de 1-0 e o treinador da Vermelha sabe que tem que adiantar suas linhas e vai acontecer isso aí. O Tiradentes tem que jogar agora por aquele contra-ataque, viu, gente? Porque senão, hein, a Vermelha adiantando suas linhas ali com muitos craques ali, vai dar trabalho agora nessa segunda etapa aí pro goleirão Tcheco. É isso mesmo, Fábio Sati, no meu comentarista show. A sonorização é do Brenner, mini som, fazendo som de qualidade. Daqui a pouquinho tem Cleiton Celesteiro, Valdir dos Teclados e Jorge dos Teclados, os maiores sucessos da região, animando o teu sabadão, aqui na grande final do torneio de futebol de veteranos da localidade de Tipis. Organização Chico Fogo e Jordão. Daqui a pouco, olha a galera já tomando aquela cervejinha gelada, olha a cerveja ali do Chico Fogo, Fabinho, é chamada ali a véu de noivo, viu? Parece que tá nevando em cima da bicha. Tá branquinha, geladinha, Fabinho. E curtindo aí, Cleiton Celesteiro, Valdir dos Teclados e também Jorge dos Teclados. Vai ser top demais o sabadão aqui no Tipis, Fabinho. Vai ser bom demais, vai ser bom demais hoje aqui. A galera tá marcando presença, tá acompanhando aqui o clássico aqui na Arena Chico Fogo. E daqui a pouquinho tem muito piseiro. Olha, gente, só lembrando que no dia 29 de julho tem Giovanni Silva, Forró Brilhante, Paredão Gaspazinho lá no clube MB Clube. É mais um aí de Belo Bico Produções. Ele tá falando aí que vai ter a final do campeonato, viu? Vai ser a final do campeonato, então é no dia 29 de julho, MB Clube lá na Vila Flamengo, Genilson.
É mais uma que todo mundo vai, Fabinho. Atenção, Fabinho, cruzamento lá dentro da área. Jailton tentou chegar na bola, mas não deu pra ele. Foi direto pra linha de fundo. Já vai bater lá o tiro de meta. Goleirão morrendo da equipe da Vermelha, que veio lá de Caraúbas, Piauí, disputar esse título aqui no Tipis, município de Joaquim Pires. Fabinho, tava falando ali, destacando ali, que o Jailton, né, era lá da região de Mutirão dos Portelas. Olha, galera é lá do Barro Vermelho, mas é da parte aqui de Joaquim Pires, viu? O Jailton Nonatinho, nosso amigo me corrigiu ali, viu? É, rapaz, grande Itamar fez aí essa alerta pra gente, essa correção aí. Jailton e o Nonatinho são da parte aqui de Joaquim Pires, viu? Moram lá, extremando lá como município dos Portelas, mas são do nosso lado aqui. Nonatinho, que já vai entrar no jogo novamente, justamente no lugar dele. Jailton aí, Fabinho, mexe aí o Augusto, Fabinho. É porque na primeira etapa, quando o Nonatinho tava jogando, o jogo tava concentrado muito no meio campo e tinha chances o time ali do Tiradentes, e com a saída dele, desfavoreceu ali, ficou mais focado ali o meio campo da Vermelha. E agora o treinador Augusto ali com o auxiliar Eunes vendo isso aí, vamos colocar o Nonatinho para ver se a gente consegue segurar a bola no meio campo aí. O Nonatinho é aquele jogador que a gente dispensa comentário, né, Gilson? Joga muita bola, é craque, e voltou pro jogo e já tá deixando a defesa do time da Vermelha abafada de novo, viu, Genilson? Fábio Sátiro, os treinadores vão sair daqui sem voz, Fábio Sátiro, o treinador aqui, o Chagas Pires da equipe da Vermelha, quanto o Augusto da equipe do Tiradentes, não param de gritar aqui à beira do campo, Fabinho. É isso, né, Genilson? Tá tentando de tudo, o time da Vermelha, tá tentando fazer ali o empate, mas tá complicado, e o time do Tiradentes voltou pro jogo de novo aí, olha aí. Olha, atenção, levantou na área, tentou lá. O goleiro mandou por cima. Quase que faz um gol espetacular ali a equipe do Tiradentes, Fabinho. Mas mandou pra fora, por cima da meta do goleirão Morreia ali. Foi o Júlio, número 19. Quase que o homem faz um golaço, Fabinho. Quase, viu, Genilson? Acertou o voleio ali certinho. Mais um pouquinho ali, ele ia alcançar a bola, ia dar trabalho pro goleirão. Não sei se o Borges defendia não, viu? Porque ia queimar a roupa, ia facilitar ali pro time do Tiradentes, fazendo 2-0. Mas agora falta ali marcada ali no meio campo a favor do time da Vermelha, né, Genilson? É isso. O treinador tá tentando adiantar as suas linhas, mas com a entrada ali do número 20 ali, o Nonatinho do time do Tiradentes, já melhorou o futebol do Tiradentes. Teve chance clara de fazer o segundo gol, claro, e botar mais vantagem ainda no placar, mas tem que aproveitar essas jogadas, porque qualquer contra-ataque aí mortal do time da Vermelha pode acontecer um empate, né, Genilson? Olha lá o Ricardo, número 3, vamos até a falta, só a bola lá na área, atenção, vai sair o goleirão, não saiu, não, foi muito forte, pra fora, direto pra fora, apenas tiro de meta pro goleirão tcheco da equipe do Tiradentes. Fabinho, se aquela bola vai dentro do gol ali, pro goleirão morrer, defender, só se fosse no susto mesmo, porque ali seria um tiro a queima-roupa, seria uma bola indefensável ali pro goleirão. Fabinho, destacar aqui a presença aqui do nosso amigo Jacinto Firmino, viu? Nosso amigo Jacinto Firmino, que organiza aí o maior campeonato de futebol feminino da região, na Vermelhinha. Nosso amigo Jacinto Firmino, que é o pai da treinadora da Vermelhinha, nossa amiga Mara, viu? Netinho também já está por aqui, é a galera da Esquina Lanches, onde você saboreia o melhor lanche da cidade. Está aqui novamente o grande organizador Jordão, rapaz. Como é que tá o timão aí? Tá bacana, né, Jordão? Estamos aqui hoje só na organização. Daqui a pouquinho, Cleiton Celesteiro e Jorge dos Teclados. A cervejinha tá trincando, hein, Jordão? Daquele jeito. Olha, daqui a pouquinho, Jorge dos Teclados, Cleiton Celesteiro, animando o seu sabadão de muitas emoções aqui na localidade Tipis, né? Um evento com a organização do amigo Chico Fogo, Jordão e toda a comissão, e apoio total da Secretaria Municipal de Esporte, Lazer e Turismo e Prefeitura de Joaquim Pires. O prefeitão é ele, Genival Bezerra, o baixinho trabalhador. Eu tô vivendo emoções, eu tô no Tipis aqui, é bom demais, Fabinho. É maravilha, né, gente? Você é bom demais aqui nesse Tipis, é bom demais, tá voltando mais uma vez aqui na Arena Chico Fogo, depois de uma parada aí devido à pandemia, voltou os campeonatos aqui na Arena Chico Fogo, agora é pra valer, né? Começando aí com veteranos, e em breve aí vai ter a categoria principal, né? Só vai depender de toda a organização
querer, né? E o próximo campeonato de veteranos é lá no nosso amigo Luiz Alice, né? Na Vila Palmeirinha, todas as equipes aí que participaram aqui, claro que vão participar também lá no Luiz Alice, né, Genilson? É isso mesmo, Fábio Sátino na Vila Palmeirinha, que começa agora em maio e a final vai ser no mês de julho. Fabinho, e falando aí no torneio da Vila Palmeirinha, viu? A equipe da Vermelhinha, veteranos, já avisou a galera que vai estar com um timaço. Vai montar aí um super time para disputar aí o torneio da Vila Palmeirinha, viu? A equipe da Vermelhinha tá vindo firme e forte para fazer a alegria do torcedor em busca desse título aí, a equipe da Vermelhinha. Fabinho, alô, meu patrão, João Paulo do Sacolão JP, onde você encontra o melhor em frutas e verduras da cidade. É Sacolão JP, em frente aos Correios de nossa cidade. Um salve aí também pro amigo Edson, galera aí da equipe da Vermelhinha FC. Fabinho, camiseta número 10 da equipe da Vermelha, tá ali sentindo ali, eu acho que é Cãibras que tá sentindo ali o número 10, o João da equipe da Vermelha. Fabinho, é, ele vai sair, ele vai descansar um pouquinho, ele vai descansar no banco, e o treinador vai ter que usar seu banco aí, vai ter que colocar o jogador mais descansado ali pra dar trabalho, pra defesa do Tiradentes, né, Genilson? Aquela coisa, tá acontecendo, as jogadas ali do time da Vermelha, eles não estão conseguindo aproveitar com facilidade, ó, o que tá acontecendo. Tem muitas jogadas ali da sua defesa, o Tiradentes não tá conseguindo tirar a bola. É, tá facilitando aí em qualquer momento o time da Vermelha pode conseguir esse empate. Mas esse 1-0 aí, meu amigo, vai se arrastar, viu, Genilson? E quem sabe com esse um golzinho ali do Nonatinho na primeira etapa, o Tiradentes pode ser campeão aqui no povoado Tipis, viu, Genilson? Tiradentes 1, Nonatinho ainda na etapa inicial, mandou pro fundo do barbante do goleirão Morrei da equipe da Vermelha, que nada pode fazer. Tiradentes 1, Vermelha 0, mas ainda tem muito jogo, ainda tem muito que acontecer. Essa história poderá mudar, será que vai mudar, será que não? Tiradentes vai ser campeão, a Vermelha vai encontrar forças para virar. Quem sabe, hein? Até o final do jogo você vai ver aqui na localidade de Pis, porque hoje é sabadão de muitas emoções. Alô, Murilão! Bom dia, meu queridão! Ei, Fabinho, deixa eu mandar um salve aqui pra galera que tá curtindo, que a gente teve falando aí do jogador, destacando a importância do time ter um grande goleiro. E aqui nós temos aqui o nosso amigo, rapaz, que é o Donnarumma, viu? Goleirão do Audax aí, defende outros times também, tá? O Bruno, né? O Brunão Donnarumma está aqui ao vivo, curtindo o melhor do futebol. O Vitor também tá aqui, viu? O Vitor tá fazendo aí um belo campeonato lá na região do Morro do Chapéu. Copa Rural, né, gente? Na equipe dos Caça Cachaça, fazendo uma belíssima Copa Rural. Vai disputar a semifinal agora. Uma vaga na decisão. Olha, é hoje. Chegou lá. O time lá da Vermelha dando trabalho ali pro goleirão tcheco da equipe do Tiradentes, Fabinho. Eu tô falando, o time da Vermelha vai ter que jogar, vai ter que adiantar suas linhas e vai ter que aparecer essas jogadas. E agora apareceu. Se não fosse o arqueiro tcheco ali bem colocado ali no cantinho ali certo, só abafou a jogada, mas tá gostando do jogo, tá começando a gostar do jogo o time da Vermelha. E o craque ali, o Zé Neto, que é o articulador do meio de campo ali, já viu, tem área, tem posição certa ali pra gente tentar o ataque, mas não tem aquelas jogadas ali com facilidade. Quando ela aparecer, tem que aproveitar o time da Vermelha, porque não vai ser toda hora que o time do Tiradentes vai vacilar na sua defesa aí não, viu, Genilson? Olha, e esse não brinca, a bola sobrou ali pro Jorge, não quer saber de brincadeira não, mandou pra frente, tá valendo o título, Fabinho. O campeão vai faturar R$2.300, o vice-campeão R$1.200, de qualquer forma, as equipes já estão aí com R$1.200 já aí, feito o Pix aí, o prêmio do vice-campeão, Fabinho. Dá aí, pra tomar muita gelada. Tentando aumentar mais um pouquinho, mais R$1.100 aí, pra levar o título, mais a premiação de campeão, Fabinho. É isso, dá pra tomar muita gelada e curtir Cleiton Seresteiro, né? Curtir Jorge dos Teclados, a sensação de Esperantina, logo mais ali, no vazio ali, né, Jordão? Olha só, chegava lá o ataque da equipe da Vermelha, e Jorge deu aquele totozinho providencial, aquele toquinho que desmontou ali o ataque da equipe da Vermelha, mas a Vermelha tá acordada no jogo aí. Tá acordada, Gil, você tem que aproveitar as jogadas, tem que aproveitar, porque não vai ser toda hora, segue. Olha, levanta a bola, tentou lá o número 15, subiu lá em cima das costas do Agetânio. Foi lá no terceiro andar, a bola ficou lá pelo seu lateral direito da equipe da Vermelha, alçou na área, foram dois para a bola. Mas o goleirão, firme e forte, foi no terceiro andar e fez a defesa, né? O goleirão tcheco, mas tinha dois lá, para cabecear a bola, Fabinho.
É para cabecear, estão tentando, eles sabem que tem chance. E ali eles estão jogando ali em cima da defesa, já viu? Eu vou ter que adiantar os jogadores ali, a minha defesa, junto com o meio campo, para chegar mais com tempo. Será o torcedor da Vermelha tá esperançoso. Agora, com esses ataques aí da equipe da Vermelha, deu aí um gás a mais aí pro torcedor e pro time também, Fabinho. Acordou pro jogo a equipe da Vermelha. O Tiradentes que fica esperto, Fabinho. Tiradentes já teve a chance aí de estar aí a uns 2 ou 3 gols, mas continua só com 1 e a equipe da Vermelha se espertou pro jogo, Fabinho. É, se espertou mais um pouquinho, foi pro ataque, olha aí, gente. Foi pro ataque, foi tentar fazer ali o gol de empate. Com isso aí, o time do Tiradentes vai jogar no contra-ataque. Vai jogar no contra-ataque ali, bolas alçadas ali a favor do time do Tiradentes. Muito agora, tem a defesa, claro, vai ter que sair e vai acontecer. Contra-ataque fácil ali pro time do Tiradentes. Olha aí, gente. Denilson, olha, vem aí no dia 29 de julho, Giovani Silva, Forró Brilhante, Paredão Gaspazinho, lá no MB Clube, lá no nosso amigo Melo Bico, tá bom? E ele avisa todo o povão que vai ser a final do campeonato lá na localidade Vila Flamengo. E claro, o povão vai. Olha, no dia 30, agora de abril, próximo domingão, tem a 5ª edição do Rally Catalama ali no Barro Vermelho. E você que gosta aí de participar dessas provas, é, meu amigo, inscrição, né, Itamar? É só procurar meu parceiro Itamar e fazer sua inscrição. Vai ter percurso, vai ter café da manhã, carro de apoio. É, meu amigo, é a 5ª edição do Catalama e vai ter um churrasco do boi, viu, no 0800. E vai ter uma rivalidade. Vai ter uma rivalidade entre Paraíba e Paraguai. Meu parceiro Naldo vai jogar pelo Paraguai, né? Naldo Marcelino, grande craque de bola. Claro que a galera vai lá para a Vila Belmiro, próximo domingão, e vai acompanhar o Rally Catalama lá no nosso amigo Itamar, meu amigo. É Barro Vermelho. É mais um evento top na organização do nosso amigo Itamar aí, Fabinho. Olha, dá certo, a gente vai dar um pulinho lá para prestigiar aí esse grande evento aí do Itamar, viu? Vamos pensar seriamente na possibilidade da gente estar por lá, viu, meu amigão? Ou você vai querer que nós estejamos por lá? Tomara que sim, viu? Olha lá, chegou lá o Tiradentes, manda pra fora! Olha por cima da meta do goleirão. Chegou lá novamente o Tiradentes. Tiradentes está abusando aí nas pernas de gol aí, Fabinho. Tá abusando, gente. Tá abusando. Não pode perder tanta facilidade, tanto gol assim, pra matar o jogo. É pra matar. A Vermelha não tá morta, não. Qualquer contra-ataque ali pode favorecer a Vermelha, mas ali o Nonatinho entrou. Com a entrada do Nonatinho, o futebol do Tiradentes melhorou, viu, gente? Porque ele é um cara que pensa, ele é um jogador ali articulador, ele sabe fazer as jogadas, sabe armar. Olha o contra-ataque, gente. Olha lá, vai a equipe do Tiradentes, está pela sua ala esquerda, vai lá o Kennedy, tentou na frente, tentou lá o Leandrão, número 9, já dominou a bola, chega ali na marcação, Leandrão virou, tocou ali para o meio, chutou lá o Lani, em cima da marcação, agora é contra-ataque ali para a equipe da Vermelha, vai lá o número 9, vai lá Paulo Anselmo, número 7, vai para cima da marcação, chega lá a marcação do Clemilton, Paulo Anselmo sozinho não dá, sozinho não dá, Fabinho, não encosta ninguém no homem para receber a bola, Fabinho, aí chega a marcação, ele sozinho, tentando se virar sozinho, tem que chegar alguém ali para jogar com o homem ali, Fabinho. É, gente, se não chegar, não vai favorecer o ataque, eu já tava falando desde a primeira etapa, o time da Vermelha tá precisando mais de jogadores ali para entrar, para focar, ficar mais ali junto com o Paulo Anselmo, desde a primeira etapa, porque ele é um jogador que joga solto ali no ataque da Vermelha, mas se não chegar ali com a bola no ataque, não vai dar trabalho ali pro goleirão tcheco. Teve chance, sim, claro, de empatar o jogo, não aproveitou, e agora o time do Tiradentes está tentando jogar mais uma vez no erro da defesa ali do time da Vermelha, gente. Isso é aquela coisa, o time não tá morto, tem chance, sim, tá no jogo, mas o jogo aí tá mais favorável agora pro time do Tiradentes aumentar o placar e fazer 2-0. Olha, gente, como você tava falando até agora, que tá presente aqui o goleirão Bruno do Moçóis, sou eu. É... Pois é, Fábio Sátiro, o jogão tá bacana, maravilhoso, né? Daqui a pouquinho tem Cleiton Celesteiro, Valdir dos Teclados e tem também Jorge dos Teclados, os maiores sucessos da região reunidos, animando a galera nesse sabadão de esporte espetacular aqui na localidade de Pis, sob a organização do amigo Chico Fogo do Jordão e toda a comissão. Fabinho, evento bem organizado, afinal, com dois times que jogam muita bola, aí tá do jeito que o torcedor gosta, Fabinho. É, o torcedor veio, tá acompanhando o grande clássico, uma grande disputa entre Joaquim Pires e Vermelha, né? Entre Caraúbas. Olha aí, Genilson.
Olha, vai lá, a equipe do Tiradentes, e lá com o Natinho, mas afasta o perigo, já está ali com o número 10. Número 10 da equipe da Vermelha, é o João. Afasta a bola, vai lá no campo de ataque, a equipe da Vermelha vai agora com o número 2. Está lá o Jorge na marcação, passou pelo Jorge, atenção, jogou para cima do Gueguei, vai lá para o número 9, Tcheco. Quase que faz o gol. A equipe da Vermelha, a bola deu aquele totozinho, enganou totalmente o goleirão Tcheco, perdeu o tempo da bola, mas chegou lá o zagueirão e afasta lá o perigo. Acho que foi o Chaguinha lá que afastou o perigo, Fabinho. Quase os homens igualam o placar, Fabinho. Uma bobeira da defesa do Tiradentes. Não pode acontecer esse apagão que aconteceu agora. O Tcheco ali perdeu a bola. Mas sabe por que ele perdeu o tempo da bola? Ela quicou, Janilson. Ela quicou na frente dele ali e favoreceu ali o ataque que subiu todo ali pro time da Vermelha. Tô falando, tem que subir. O treinador já falou. Adianta as linhas, porque se não adiantar, não vamos conseguir empatar esse jogo. E agora? Tá só o Zé Neto aqui na sua meta, na sua defesa. Pediu pra voltar o número 3 ali. E ele vai subir e vai subir com mais jogadores ali pro ataque ali do time da Vermelha, Genilson. É isso mesmo, Fábio Sartre, enganado ali pelo kick da bola, traído pelo kick da bola ali, o goleirão Tcheco quase que leva ali o gol do empate, mas não saiu não, continua 1-0 pro Tiradentes, gol dele, Nonatinho, camiseta número 20, o homem gol até agora, Fabinho. Opa, chegou lá o secretário municipal de esporte, Chico, viu, Fabião? O homem já tá ali, tá do lado de lá do campo, prestigiando o melhor do futebol, apoiando o melhor do futebol aqui em nosso município, Fabião. Esse é mais um campeonato com apoio total da Secretaria Municipal de Esporte, Lazer e Turismo e da Prefeitura Municipal de Joaquim Pires, prefeito Genival Bezerra, o baixinho trabalhador, Fabião. Organização do Chico Fogo, do Jordão e toda a comissão, Fabião. É importante, né? A Prefeitura Municipal, através da Secretaria Municipal de Esporte, Lazer e Turismo, é dar essa atenção especial ao futebol aqui em nosso município e, é claro, a essa categoria também de veteranos que a cada dia vem crescendo cada vez mais aqui em nosso município, e isso é muito importante para essa categoria. Fabinho? Apoio total, né, Genil? Apoio total, prefeito Genival Bezerra, secretário de Esporte Chico, sem comentários, trabalhando bem. Na pandemia teve muitos jogos também, mas está voltando agora com carga máxima, né? Graças a Deus. E esse Zé Neto, rapaz, ele é maquiavélico, viu? Ele cavou uma falta ali e tem a chance o time da Vermelha. Vai alçar a bola lá em cima do goleirão, da meta, vai alçar a bola e tem que aparecer os jogadores para cabecear a bola. E o Zé Neto, rapaz, tá jogando, tá com facilidade, a bola tá sobrando no pé dele e agora é aquele jogador da Vermelha que vai aparecer muito nesse jogo aí, viu, Genilson? O Zé Neto aí, número 5, joga muita bola e é capitão da equipe, viu? O jogador que chama atenção, viu, Genilson? Guerreiro. É isso mesmo, o Fábio Sartini vai bater de escanteio da equipe da Vermelha, jogou lá em cima, tentou o número 10, mas afasta, a Jefânio Vasconcelos foi no terceiro andar, ele liga lá o contra-ataque, vai o Elian, número 11, brigou com a bola lá na marcação, o Elian se dá melhor, a bola sobrou lá pro Chaguinha. Chaguinha tentou saindo, jogando lá com o Laninho, camiseta número 7, parte com a bola dominada, Leandrão tá dentro da área, número 9, o Elian passou também, pediram falta, o banco de reserva, vai a loucura, e o juizão disse, não, continua que não foi nada, mas mexeu com o banco de reserva aqui que não gostou da marcação, mas o juizão estava em cima do lance e afasta o perigo ali a defesa da equipe da Vermelha, Fabinho, manda aqui um alô especial para o Rapadura, que é supervisor de linha de transmissão diretamente de Goiás, né, de Goiás, acompanhando e torcendo pro Tiradentes FC, que está vencendo pelo placar de 1-0, Fabinho. Alô, Rapadura, grande supervisor de linha de transmissão, diretamente de Goiás. Aquele abraço! É, Janil, só lembrando que esse jogo está sendo registrado aí pelo canal Audax JP, né? Se você ainda não é inscrito aí, se inscreve no nosso canal, fortalece mais ainda aí a nossa família, o nosso canal do YouTube, que vem conquistando cada dia mais inscritos aí. Cada dia mais vem crescendo. Segue aí, meu parceiro. Olha, vai lá o Ilian no campo de ataque, tentou lá, procurou o Laninho lá na frente, mas jogou em cima da marcação. A Jeflano que vai brigar com a bola ali, é o Leandrão, camiseta número 9, chegando também ali o Kennedy, a equipe do Tiradentes, Kennedy, só
deu um drible de corpo ali, o Kennedy ali, e já sai jogando ali com o Donatinho, o homem gol até agora, o número 20 da equipe do Tiradentes. Donatinho partiu pra cima na marcação, mas o número 4 não deixou ele passar não. O Zé, a bola é lateral em favor da equipe da Vermelha. Fabinho, já sai jogando ali a equipe da Vermelha com o número 2, tentou lá na frente, mas afasta ali o número 3 da equipe, o Guegué da equipe do Tiradentes. Aí já recuperou a bola novamente ali, a equipe da Vermelha tá lá com o número 5, partiu com a bola dominada, chega lá na marcação do Kennedy, ele tentou lá, o Paulo Anselmo, chega lá o Guegué, firme e forte, o Lanin, aliás, Lanin chegou ali, chegou embaixo na marcação, a equipe da Vermelha já recuperou a bola, tentou aqui com o número 12, número 12 vai pra cima na marcação, vai bater direto, a Jeflânio chega no pé de ferro, no pé de ferro, lateral pra equipe da Vermelha. Fabinho, já bateu ali rapidinho, a equipe da Vermelha tá lá com a camiseta número 9, Jorge chegando na marcação, a Jeflânio novamente afasta o perigo e ganha lateral. O Jeflânio tá on no jogo, Fabinho. Tá on, tá pedindo pro time sair. Olha aí, Gilson, contra-ataque. Tá pedindo pro time sair. O time do Tiradentes tem que sair. Olha o Leandrão pra cima na marcação. Tentou cruzamento, sobrou pro William. Dominou, bateu. Não, não. Na trave, na trave, no travessão. Balança, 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 balança. Balança a meta do goleirão. Morrem, Fabinho. O segundo gol teima em não. Não sair, Fabinho. A bola do Williano é o que entrar, viu, Juninho? Se ele já tentou três vezes ali na segunda etapa, na primeira a bola saiu ali um pouquinho ali pelo canto ali, na trave ali, agora, meu amigo, ela beijou o travessão, viu? Quase, quase. E o Willian tá focado. Não deixa ali o time da Vermelha ter desafogo ali na sua defesa. Não tem, porque o Willian sabe. Vamos adiantar nossas linhas, porque nós podemos conseguir o segundo gol a qualquer momento, gente. Se tá no jogo, tá melhor no jogo aí. O Tiradentes já se encontra melhor no jogo, tendo várias chances ali. E essa chance clara de gol agora. Se não fosse a trave, seria um golaço do craque Willian. Olha, vai lá o Laninho, tentou de longe, bate ali na marcação, não bateu no seu próprio companheiro ali no Kennedy. A bola não teme não entrar, teme não querer o segundo gol da equipe do Tiradentes. Por enquanto, um Tiradentes, já poderia estar 2-3, mas a bola quer ficar somente o ímpar, somente no 1. Não quer passar de 1, mas vai lá a equipe do Tiradentes, número 20, Donatinho, já vai lá no campo de ataque, chegando ali a marcação da equipe da Vermelha. Donatinho jogou lá para o William, novamente número 11, dominou a bola, foi para cima da marcação, cortou legal ali a defesa. Já recupera a bola a equipe da Vermelha com o número 5. A Jeflânio novamente vem, faz o corte, recupera. Está jogando ali com o Kennedy. O Kennedy pediu ali pro Jorge passar. O Jorge não passou. Ele não gostou. Vai Guegué na marcação. Roubou a bola, tentou Donatinho lá na frente. Mas o número 5 da equipe da Vermelha já parte com a bola dominada ali. O Zé Neto vai pra cima da marcação do Kennedy. Vou passar pelo Jeflânio. Mas o Jeflânio disse que não. Eu não vou deixar. E fez o desarme ali. Jeflânio, Fabinho, jogo tá corrido, os treinadores não se calam, só um minuto, Fabinho. O Salvador Bahia, né, já tá ali prestes a entrar no campo, vamos ver quem é que vai sair pra entrada ali do Salvador. Jailton também já tá ali à beira do gramado, enfim, o banco completo ali da equipe do Tiradentes ali na beira do campo aí, Fabinho. Fabinho, mandaram um salve aqui pro canal Aldax JP, nosso amigo Aldax, né, o Arnaldo do Aldax, né, canal Aldax JP, cobrindo o melhor do futebol em nossa região, está presente aqui na localidade de Pis hoje, fazendo um show de cobertura. E hoje o cinegrafista é o grande jogador Nael. Alô, Naelzão, bem-vindo, meu amigão. Bom trabalho, bom trabalho. É, fazendo o melhor do futebol aqui na localidade de Pis. Organização Chico Fogo, Jordão, toda a equipe. Apoio total. Prefeitura Municipal de Joaquim Pires, administração Genival Bezerro, baixinho trabalhador, Secretaria Municipal de Esporte, Lazer e Turismo. Leandrão bateu o escanteio, tentou lá o Leandrão, mas não conseguiu pegar a bola. Teve o corte lá dentro da área. É lateral pro Jorge bater. O lateral direito da equipe do Tiradentes bateu ali rapidinho ali o lateral. Chegando ali a marcação da equipe da Vermelha. A bola ficou com o Kennedy, número 8. Tentou o Leandrão na frente, mas chega lá a marcação. Número 3. Afasta a bola lá o Geilson da equipe da Vermelha. Novamente lateral para a equipe do Tiradentes cobrar. Vai lá ele, Jorge, vai
bateram o lateral. Jorge tentou, Donatinho lá na frente, tá chegando lá, tensão, quase que passa lá pelo marcador, mas o número 4 fez lá, afasta o perigo, zagueirão da equipe da vermelha, Leandrão tentou de longe, mas jogou direto pra fora. Fabinho, daqui a pouquinho tem Cleiton Celesteiro, Jorge dos Teclados e ele, Valdir dos Teclados e ele, Jorge dos Teclados, também duas super atrações para animar esse sabadão de futebol aqui na localidade de Tipis. É um sabadão de esporte espetacular aqui no Tipis, Fabinho. É isso, né, meu parceiro? As emoções aqui acontecendo aqui na Arena Chico Fogo, o grande jogão, 1-0 ainda por enquanto, um gol conseguido ali na primeira etapa ainda pelo time do Tiradentes, que vai pro jogo. O Donatinho vai lá novamente, o Willian vai lá, chega a marcação, saiu o goleirão. A bola do Willian não quer ultrapassar a linha do gol não, Fabinho. Não quer não, Genil, se ele tem chance de fazer o gol, ele tá tendo chance. Mas ali a bola teima em não entrar e ele tá ali no jogo. Tá no jogo, por que que não tá entrando? É pecado de bola as jogadas ali do time ali do Tiradentes. Genilson, olha, vem aí no dia 12 de agosto no povoado Mato Feio. Tem forró brilhante, Ailton Vocal, mulher no 0800, né? É, meu amigo, é mais um aí de Nonato Produções, tá bom? É lá no povoado Mato Feio, dia 12 de agosto, forró brilhante. E Ailton Vocal, né? Esse meu parceiro. É mais uma que todo mundo vai, Fabinho. Nosso amigo Nonato Produções está aqui ao vivo e em cores com a gente, Fabinho. Fabinho, a Geflânio deixa o campo agora. Entrou o Neguinho, número 18, a Geflânio, que está fazendo uma excelente partida até agora. Vem descansar um pouquinho aí, tomar aquela aguinha, porque a lua está daquele jeito, Fabinho. É, tá daquele jeito, Genil, mas a galera amenizou um pouquinho, viu? Agora ele se escondeu ali atrás daquela nuvem, esperamos que fique até o final do jogo, porque agora o jogo ali melhorou, tá aquele jogo jogado, agora o time da vermelha não tá tendo chances ali no seu meio campo com facilidade. E o jogador Zeneto é aquele jogador que eu tinha chamado a atenção, a bola tava chegando nele, como o treinador aqui, Augusto, sabendo das coisas, já colocou o jogador ali pra marcar ele, a bola já não sobra com facilidade ali no número 5, o articulador da vermelha, Genilson. Fabinho, o Paulo Anselmo também, nosso amigo Paulinho do sindicato, também já deixou o campo aí, viu? Já deixou o campo, veio dar uma hidratadazinha aqui. Paulo Anselmo, viu? Tá bancando o terror ali pra cima da defesa do Tiradentes, Fabinho. É escanteio em favor da equipe da vermelha. Vai bater ali, a equipe da vermelha troca novamente. Entrando lá, o camiseta número 8, o Newton. E saiu o número 12, trocou também a equipe da vermelha, Fabinho. Bateu ali o escanteio, tá lá na frente, atenção, cruzou novamente. A bola passou por cima, foi para longe, apenas tiro de meta para o goleirão, o Tcheco, cobrar da equipe do Tiradentes, Fabinho. Fabinho, chama a dar aqui um salve aqui pro Leandrão, viu? Leandro, rapaz, que veio lá de Joaquim Filho, viu? Nosso amigo Leandro, nosso amigo Domingo Zé, rapaz, viu? O Tita Guache também tá por aí, curtindo o melhor do futebol aqui na localidade de Tipis, Fabinho. Fabinho chegando, se aproximando aí, a reta final. Chegamos, estamos agora por conta do goleirão, do juizão Joca, Fabinho. Tempo regulamentar esgotado. Estamos por conta do juizão Joca, Fabinho, que deu 1, 2, 3 de acréscimo, Fabinho. Tá quase com a mão na taça a equipe do Tiradentes, Fabinho. Agora é só segurar. Os jogadores ali do Tiradentes estão indo pro contra-ataque. Tem bola, tem várias chances de fazer 2, 3. Agora é segurar esses 3 minutos. Eu tava falando, com esse placar de 1-0 feito na primeira etapa ainda, o time do Tiradentes ia ser campeão. Poderia ser campeão e tá aí. Vai ser campeão porque o time da vermelha fica sem saída. E quando tem saída, não consegue aproveitar as jogadas ali de chance clara de gol. O que faltou pro time da vermelha, sobrou pro time do Tiradentes. Mais jogadores ali no ataque do time do Tiradentes, hein, Nilson? São os instantes finais dessa grande final entre o Tiradentes, que está vencendo com um gol aí do jogadorzão, o Nonatinho número 20, 1-0, 1 para o Tiradentes, Nonatinho número 20, 0 para a equipe da vermelha. Estamos nos instantes finais, já vai sair o grande campeão. A torcida foi a loucura agora aqui, o banco de reserva aqui da equipe do Tiradentes. O juizão está ali em cima do lance, é mais um lance ali, ele vai dar falta do Lanin ali, Fabinho. Fabinho, o Laninha aí vem sofrendo muito hoje aí nesse jogão aí, Fabinho. É porque ele é um jogador que segura a bola, gente. Ele é um jogador articulador, ele vai segurar muita bola, ele sabe armar jogadas. E agora o Zeneta ali, rapaz, entrou na catimba do Laninha, viu?
foi ali, deu uma um lance ali nas costas do Lanin, e ele pode estar sentindo, e o Joca deu um amarelo ali pro Zé Neto, viu? Olha, poderia ter dado vermelho, mas não, o Joca ali escolheu o amarelo, tá de bom tamanho ali, a favor do time do Tiradentes, viu, Genilson? É isso mesmo, amarelou ali o Zé Neto da equipe da Vermelha de Veteranos ali na Vila Palmeirinha, sob a organização do nosso amigo Luiz Alice, viu? Agora em maio, termina em julho. E a equipe da Vermelhinha vai firme e forte para essa competição, montando aí uma excelente equipe para fazer a equipe do torcedor. Vai com força total a equipe da Vermelhinha no torneio da Vila Palmeirinha. Alô, João Paulo do Sacolão JP, onde você encontra o melhor em frutas, verduras e legumes da cidade. Fica ali em frente os Correios de Joaquim Pires. Alô, Edson. Alô, todo o time da Vermelhinha presente nessa grande final aqui na localidade de Pires. Até agora vai se consagrando o campeão aí, a equipe do Tiradentes, vencendo por 1-0. Gol do Nonatinho, número 20. E já estamos chegando à reta final, os últimos instantes desse grande decisão, Fabinho. Grande decisão, né, meu parceiro? Grande público marcou presença hoje. Todo mundo escolheu uma sombrazinha, claro, para não ficar nesse solzão aí. Mas agora o time do Tiradentes todo concentrado aqui pedindo o final do jogo. Tá aí. Estamos por conta aí do grande Joca, que comandou bem essa manhã, né, rapaz? Essa manhã de sabadão. E o time do Tiradentes levando vantagem desde a primeira etapa. Conseguiu o gol no contra-ataque, uma jogada ali com o Ilian e o craque no Natinho, e agora na segunda etapa, teve chance de fazer um, dois, mais dois ali, três, mas ali não aconteceu, e tá aí o time da Vermelha vai pra cima. Olha, chegando lá o time da Vermelha, vai brigando o jogador lá com o Tcheco, cabeceou voltando, mas lá com o número 5, Zé Neto, vai batendo, limpou, o banco tá mandando chutar no gol, mas chega lá a marcação, perdeu a bola, recupera ali a equipe do Tiradentes e ganhou falta ali pra equipe do Tiradentes, Fabinho. E Fabinho, um fato curioso é que a equipe do Tiradentes disputou uma vaga para a semifinal com o time da casa, a equipe do Tipis, perdeu o jogo por 1-0 e entrou na semifinal como convidado, convidada, né? E eliminou a equipe do Tipis, que tinha ganho o primeiro jogo.